Olá, muito bom dia, meu amigo, minha amiga. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao Agro Record deste domingo. Hoje é dia 6 de agosto de 2023. Que bom ter a sua companhia aqui com a gente. E olha só o que a gente preparou para o Agro Record de hoje. Goiás sediou um dos maiores eventos da cadeia leiteira do Brasil e nós vamos mostrar as novidades para o setor. Na época da seca, a tendência é que o hortifruti fique mais barato, mas tem que ficar atento para economizar e para levar para casa um produto de qualidade. Vamos mostrar também como é o plantio e a colheita do capim capiaçu, que rende mais e é uma opção mais barata para quem quer fazer silagem. E claro, né, gente, domingo é dia da nossa receitinha. E olha, a receita é de lasanha da cantora Bel Brandão, que dá um show tanto na cozinha quanto na música sertaneja. Calma, deixa eu respirar um pouco. Nós somos dois loucos. Olha a gente nessa cama de novo. O que você sente quando você mente na minha cara? Eu tenho certeza que você já animou aí, né? Então vem com a gente que o Agro Record já está no ar. Muitas hortaliças e algumas frutas ficam mais baratas nessa época do ano porque se adaptam melhor ao sistema de cultivo irrigado. Mesmo assim, o consumidor precisa ficar atento tanto para economizar quanto para levar para casa um produto de melhor qualidade. Quem vai explicar para a gente é o Gabriel Almeida. Se durante o período chuvoso o preço dos legumes e verduras costumam aumentar, nesse período de seca a expectativa é que eles diminuam. Mas será que o preço caiu mesmo? A gente tem percebido que alguns produtos têm aumentado e outros têm diminuído o preço, né? Questão de época mesmo de verduras. E a Janete não está errada. Alguns produtos subiram de preço, mas a maioria caiu. A caixa de chuchu agora está pela metade do preço. Antes, há 2 meses atrás, foi encontrada a R$ 40,00. Hoje, a caixa é vendida por R$ 20,00. O preço caiu porque a oferta é maior. Nessa época de seca, estabiliza os preços, muitas coisas têm abaixado. Além do chuchu, o quiabo também registrou queda nos preços. A caixa, que era vendida a R$ 70,00, agora é encontrada a R$ 50,00, uma variação de 30%. O preço da caixa da cenoura não subiu nem desceu. O legume manteve o preço. Hoje a caixa pode ser encontrada de R$ 65 a R$ 70. Um outro produto muito procurado pelos consumidores é o tomate. Ele está na mesa de quase todo mundo. Nesta época seca do ano, quando a produção aumenta, o preço cai. Essa caixa, que era encontrada por R$ 180, agora é vendida por até R$ 70. Na contramão das quedas está o inhame. O preço do produto subiu cerca de 20%. A caixa, que custava R$ 100, passou a custar R$ 130. E nós estamos na entre-safra dele, é normal. O produto, quando ele está na safra, abaixar, e na entre-safra é até normal subir um pouco mesmo. A caixa do cará está custando em média R$ 60. A batata doce, que estava com um preço estável nos últimos anos, acabou subindo cerca de 30%. A caixa, que custava R$ 45,00, passou a valer R$ 60,00. Já faz 2 meses que o preço do legume vem crescendo e não há previsão de queda. No período chuvoso, é mais difícil produzir as folhosas, pela incidência de algumas doenças, principalmente solo. Então a produtividade cai. Caindo a produtividade, vai ter menos folhosas no mercado e isso eleva o preço. Então, nessa época seca, a gente encontra folhosas, que quando a gente fala folhosas, é a couve, a alface principalmente, a gente encontra um preço bem mais favorável do que do período chuvoso. Além de pesquisar para encontrar o melhor preço, o consumidor deve ficar atento à qualidade do produto. Você tem que observar principalmente se a verdura não está murcha, né? Porque no caso de algumas verduras, né, e legumes, a maioria dela é água. Então, com esse tempo seco, ela vai perdendo a água e com isso ela vai murchando. Então, quanto mais túrgida, quanto mais firme aquela verdura estiver,
mais tempo ela vai durar em casa. É, gente, como sempre nós consumidores, né, tendo que fazer aquela ginástica, ter que, né, olhar bem se o produto é bom. Olha, uma coisa que está muito mais barata agora é o morango, mas ali numa bandejinha de morango, que, enfim, tem lugares que custa até R$5, por exemplo, você sempre encontra um que não está tão bom. Então, você sempre tem que olhar minuciosamente, né, e claro, que bom, né, que dê um alívio ao hortifruti para a gente conseguir ter uma alimentação mais saudável e aquecer a economia, principalmente da agricultura familiar. E falando em agricultura familiar, a agricultura familiar é o setor que mais produz alimentos no Brasil. Em Goiás, é o que movimenta a economia da maioria dos municípios. E o crédito rural ajuda os agricultores a garantir o sustento de suas famílias e levar o alimento até a mesa do consumidor. Paulo Henrique Santos. O pedaço de terra é pequeno, pouco mais de 4 hectares. Mas aqui tem de tudo. Alface de vários tipos, couve, cebolinha, rúcula. São 25 tipos de verduras, que deixam mais bonitas e saudáveis a mesa dos goianienses. Quem acorda cedo para que tudo fique fresquinho assim é a família do José Francisco, que já está há quase 5 décadas aqui. Comecei do zero aqui, ó. Comecei naquela casinha velha ali, ó, do zero. E hoje, graças a Deus, a gente tem umas coisinhas, tudo na base do trabalho meu, da minha esposa e depois da minha família. No estado de Goiás, quase 63% das propriedades rurais são como a do José Francisco, voltadas para a agricultura familiar. Em todo o Brasil, o percentual é maior ainda. Mais de 76%. São quase 3 milhões e 900 mil sítios, chácaras e fazendas, ocupando um território equivalente ao estado de Mato Grosso. Se todos os agricultores familiares do Brasil formassem um país, seria o 8º maior produtor de alimentos do mundo. Quase metade das propriedades está na região Nordeste. Em seguida, vem o Sudeste, Sul, Norte e Centro-Oeste. São dessas terras que saem 1/4 da riqueza agrícola brasileira e a maior parte do alimento consumido pela população. Para o próximo Plano Safra, anunciado pelo governo federal, a agricultura familiar vai contar com quase R$72 bilhões em linhas de crédito. É o maior valor da história. O crédito rural é um dos pilares do desenvolvimento das unidades produtivas rurais, para que os produtores possam acessar essas linhas que são diferenciadas, com taxas de juros subsidiados, com períodos de carência diferenciados. Também os produtores que adotarem em seus sistemas produtivos práticas de sustentabilidade têm um rebatimento ainda maior sobre essas taxas de juros, tem uma redução de 0,5% nessas taxas. Então é extremamente importante que esses produtores tenham acesso a esses recursos. O José Francisco sabe bem disso. Foi investindo na terra que a vida dele ficou bem mais fácil. A gente começou primeiro irrigando no regrador, era tudo na enxada, cavava canteiro, tudo na enxada, tudo feito na mão. Hoje tem as máquinas para tudo. Hoje tem as bombas para irrigar, tem o trator para fazer os canteiros. Que plantação bonita, né, gente? Tá linda de ver. Essa época é maravilhosa mesmo. Um abraço aí para todos os agricultores familiares do nosso estado, que abastecem o nosso estado, que nos ajudam, né, também a equilibrar, ajudam no equilíbrio desse preço dos alimentos e que se fomente cada vez mais para a gente ter uma variedade e não precisar trazer de fora. A produção de leite é uma das principais fontes de renda de boa parte das propriedades rurais aqui no estado. Mas os pecuaristas têm sofrido com altos custos da produção e muitos têm até desistido dessa atividade. Durante a semana, produtores de várias regiões do país se reuniram em Goiânia no Interleite Brasil 2023, que apresentou estratégias e melhores oportunidades para os pecuaristas. Quem foi lá conferir tudo foi a Francis Teles. O encontro reúne produtores de leite de todo o país, do pequeno ao grande. Para ter uma melhoria da cadeia, eu acho que as partes dessa cadeia, os players dessa cadeia, eles precisam olhar mais um para o outro, né? Desde o pequeno produtor rural, ao médio, ao grande produtor rural,
na parte de insumos, na busca desses materiais para terem produções otimizadas, com produtividade, com lucratividade, até avançando na cadeia, por exemplo, com laticínios, tendo um olhar para esses produtores também no sentido de apoiá-los. Esse é o mercado que ele está concentrando nos grandes produtores, né? Então nós temos visto aí a saída dos médios produtores da atividade, estão ficando os pequenos, tá? Isso é um movimento que aconteceu no mundo, começou nos Estados Unidos e cada vez vai acontecer essa maior concentração. Goiás está entre os 5 maiores produtores de leite do país. Segundo dados da Pesquisa Pecuária Municipal do IBGE de 2021, o estado registrou, no primeiro trimestre de 2023, mais de 500 milhões de litros de leite industrializados. A estimativa do mercado é movimentar até o fim do ano 5,7 bilhões. Nosso rebanho tem quase 2 milhões de vacas leiteiras. No último ano, a produção de leite subiu 0,8%, com um registro de 2,2 bilhões de litros. Atualmente, nossa participação nacional na produção é de 9,13%. Entre as maiores bacias leiteiras do estado estão os municípios de Orizona, Piracanjuba e Jataí. No Interleite, os produtores têm a oportunidade de compartilhar experiências e receber capacitação para aumentar a produção sem aumento dos custos. A tecnologia é a principal aliada. Através da assistência técnica e gerencial, nós temos dado esse suporte a esses produtores, seja ele pequeno, médio ou grande, nós temos acompanhado, principalmente no que tange a gestão da sua propriedade, tornando esse produtor eficiente, tendo lucro na sua atividade, mantendo ali ele dentro da sua propriedade, produzindo leite com competitividade. Compartilhando dos mesmos desafios, produtores de todo o Brasil buscam conhecimento para permanecer na cadeia produtiva do leite. A boa matemática, assistência técnica e investimentos em tecnologia são indiscutíveis para o desenvolvimento da produção. E o nosso desafio é fazer com que esse produtor, independente de onde ele esteja no Brasil, do tamanho que ele esteja, que ele seja eficiente na produção de leite, né? Então a gente buscar ferramentas, trabalhando as propriedades como um universo individual, onde elas se sustentam. De acordo com a pesquisa de pecuária do IBGE de 2021, o número de produtores de leite cresceu 143% entre 1990 até 2021. Porém, de 2006 a 2017, o número de pecuaristas de leite caiu 13%. Desafio que precisa ser enfrentado com tecnologia para que o Brasil continue avançando na produção de leite. O Sebrae é um dos parceiros que contribuiu para o aumento da eficiência e produtividade da porteira para dentro, com estratégias de negócios que potencializam a produção. Reunimos os principais atores que envolvem-se na cadeia produtiva do leite, indústrias, produtores, fornecedores, e de certa forma nós temos uma expectativa muito grande de conseguirmos alavancar ainda mais o desenvolvimento da atividade leiteira no nosso estado, produzindo um produto de qualidade, com sustentabilidade dentro das propriedades e com um parque industrial muito bem consolidado. O estado de Goiás tem alcançado resultados significativos de desempenho econômico graças ao agronegócio e a cadeia produtiva do leite tem sido fundamental para que o estado alcance resultados como empregabilidade no campo, resultados de PIB, os resultados de exportação. Todos esses são indicadores econômicos que demonstram a importância do segmento para o estado, que tem toda a sua base econômica fundamentada no agronegócio. O governador do estado, Ronaldo Caiado, que participou da abertura do evento, destacou o papel da cadeia no agronegócio goiano e os recursos destinados através do Fundo Constitucional de Financiamento do Centro-Oeste, FCO, para a cadeia. Desde 2019 foram 70 milhões. Para Marcelo Carvalho, do Interleite Brasil 2023, o evento de importância nacional mostra que a cadeia de leite está se profissionalizando cada vez mais. O momento da atividade, que é um momento desafiador, e no momento desafiador, o insumo mais barato que as pessoas podem ter é a informação, né? Para tentar entender o que está acontecendo com o mercado, quais são os caminhos, considerando a transformação que está acontecendo na cadeia do leite, que é uma transformação muito grande. E eu acho que o evento acaba atraindo também em função disso.
Agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. A produção de uva em Goiás está crescendo, mas o cultivo na nossa região é diferente do restante do país, viu? Por isso, o Senar Goiás lançou um curso online para quem tem interesse nesse tipo de plantio. A gente vai conversar agora com a coordenadora técnica Nara Teixeira, que vai explicar para a gente o que é ensinado nesse curso. Já começo com essa pergunta. Seja muito bem-vinda, Nara. Bom dia. Obrigada, Nayara. É uma honra estar aqui falando de mais um curso do Senar Goiás, né? O Senar sempre inovando. E aqui a nossa região, do estado de Goiás, né, a gente tem aí algumas limitações quanto ao cultivo da uva. Por quê? Porque a gente tem um clima que até 2000, aí, o ano de 2000, era considerado um clima inapropriado devido ao ciclo da uva. Né? Mas devido a algumas técnicas e algumas adaptações que foram feitas nesse processo de cultivo, como a técnica de dupla poda, que vocês vão poder ver com mais propriedade durante esse curso, vocês vão entender aí que é possível cultivar e cultivar com qualidade, né? E trazer aí uma uva que tem um teor de açúcar tão bom quanto a de países de clima frio, né? Que tem aí esse ciclo e esse período que acompanha o próprio ciclo da uva. Que legal, Nara. Agora, qual que é a duração desse curso? E o aluno, ele consegue horários mais dinâmicos? Como que vai ser o curso como um todo? Olha, o curso, ele é bem flexível. Quem deseja fazer esse curso, vai lá, se inscreve e tem aí até um mês para concluí-lo. E o período de conclusão aí, e o período de fazer o curso mesmo é de acordo com a rotina do aluno. Ele pode se organizar, não tem limitação e tem aí 30 dias para concluir. É um curso de 20 horas. Ótimo, gente. Olha, esse curso é totalmente de graça, tá? Agora, Nara, eu tenho certeza que vai interessar muita gente, né? Principalmente quem já tem propriedade, quem está no campo. Como que as pessoas fazem para se inscrever? Ah, é só entrar lá no site. Essa primeira turma está disponível aí até o dia 14 de agosto. Virão outras turmas, mas não percam, que está saindo aí, está quentinho no forno. E vamos logo entrar nessa primeira turma e já aprender como cultivar uvas. Isso aí, o site está aí na tela. E o legal da uva é que ela também te dá uma opção de turismo, né? Isso. Aqui em Goiás nós temos alguns pontos já, né? Ali na região de Itaberaí, por exemplo. E tem aí algumas outras inovações que tem vindo aí nessa área que vocês vão poder ver no curso, né? Como cultivares adaptadas aí ao clima, né? Além dessa técnica da dupla poda e outros manejos mais aí que facilitam a produção da uva. Que legal, parabéns, que o Senar dá esse apoio ao produtor e coloca o estado também no cenário como um grande produtor de uva. Obrigada, viu, Nara? Eu que agradeço. Gente, então vai, ó, telefone, você viu aí na sua tela, corre e já se inscreve. Esse foi o nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Nosso primeiro intervalinho aqui no Agro Record não vai sair daí, viu? Porque daqui a pouco vamos mostrar como é o plantio e a colheita do capim capiaçu. Por render mais, é uma opção mais barata para quem quer fazer silagem. E hoje tem a nossa receitinha do domingo. Dessa vez é uma lasanha com a cantora Bel Brandão, que arrasa tanto na cozinha quanto na música sertaneja. Já tá ficando chato, né? A injeção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Encosta. Estamos de volta com o Agro Record deste domingo, já agradecendo a sua companhia aqui, lembrando que a sua participação ela é muito importante para a gente. O telefone está aí na sua tela, viu? Participa. Tem um probleminha aí na sua plantação, naquele pé que não pega fruta de jeito nenhum, que está morrendo, enfim. Manda aqui para a gente que a gente vai atrás de uma resposta para resolver o seu problema. Manda também aquela foto da receita que você aprendeu aqui com a gente. O importante é você participar. Já anota o telefone, já tira uma foto aí da tela. Afinal de contas, o Agro Record é feito para você. Dos trigos, o tipo sequeiro é o primeiro a ser colhido no país. Aqui no Cerrado, a colheita começou e a previsão de aumento da produtividade das lavouras acima da média da safra passada, viu, gente? Vamos conferir na reportagem. A magia da colheita do trigo de sequeiro. Essa imagem, que mais parece uma cena de filme, foi gravada na propriedade do José Guilherme. O pessoal aqui lá de casa, minha família comprou as áreas aqui, começou a trabalhar aqui em 86.
né? E eu tomei a frente dos negócios a partir de 1994. Mas para chegar aonde chegou, ele precisou investir em técnicas de colheita inovadoras. Aqui a colheita é realizada por colheitadeiras, que fazem duas coisas ao mesmo tempo. Ela já recolhe os grãos, já trilha e já processa dentro dela e já sai o grão pronto, né? É um equipamento caro, né? Um equipamento muito importante aí para quem produz. E após a colheita é necessário armazenar o trigo. E mais do que isso, usar a técnica de armazenamento correta. Observar e descartar a presença de fungos e pragas para logo em seguida armazenar o grão em silos, com no máximo 30% de umidade. O trigo ele tem que ter uma umidade, qualquer produto agrícola, qualquer grão, ele tem que ter uma umidade que ele não se deteriore, né, que é a partir de 13,5%. Normalmente 13% é o mais recomendável. Né, ele tem que ser armazenado em estrutura própria, estrutura feita para isso, que possibilita a aeração, possibilita, às vezes, um expurgo de insetos, tem toda a estrutura de entrada e saída, e junto com eles, normalmente, tem toda uma estrutura que envolve secador, envolve, às vezes, a moega, que é o lugar onde descarrega, elevadores. Então, é uma estrutura bem cara e bem importante. O trigo de sequeiro é a primeira safra do ano colhida no país, entre os meses de junho e julho. O termo sequeiro vem da palavra seco, que significa que esse grão é plantado em solo firme. Além disso, ele não depende de irrigação para sobreviver, apenas da água da chuva e também da umidade que ele consegue tirar do solo. Em média, o trigo leva 110 dias, entre o momento que ele é plantado até a hora da colheita. Como ele é plantado no início de março, e ele é em torno de 125 dias de ciclo, coincide com a colheita agora, o que é muito bom, porque como a umidade daqui é muito baixa, você colhe um trigo de uma qualidade muito boa, sem desenvolvimento de fungo. O curto período entre a plantação e a colheita é chamado de safrinha e permite que o produtor semeie até duas culturas por ano. A vantagem é que você tem mais uma safra, você usa duas vezes a mesma terra para fazer duas culturas. Especificamente, a vantagem do trigo aqui, além do benefício econômico, ele tem um benefício para um sistema de plantio direto muito grande. Você vê que deixa o solo coberto, isso é muito importante, você ter muita palha no solo para manter a vida no solo. Então, você tem um equilíbrio e produções satisfatórias, você precisa que o solo esteja equilibrado e com vida. Dados da Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, revelam que as lavouras que ainda estão em fase inicial de colheita já apresentaram produtividade acima da safra passada. De fato, esse ano a gente está tendo uma produção de trigo melhor que no ano passado, né? Eu acho que teve um regime de chuva muito bom ali no mês de março, no mês de abril. Eu acho que isso favoreceu uma formação de uma caixa d'água, assim, que é muito importante para o trigo. E as noites também, o plantio um pouco mais tardio, as noites também foram boas, foram frescas. Então, acho que tudo isso favoreceu. E a gente percebe também que vai melhorando assim, as práticas de manejo, de plantio, de população, de uso de herbicida. Isso tudo faz com que a produtividade aumente ano após ano. Este tipo de trigo deve ser cultivado logo depois das culturas de verão, como soja e milho, e devem ser plantados em solos específicos para garantir a colheita. O trigo aqui no Cerrado, ele pode ser plantado inclusive na terceira safra, que é o plantio irrigado. Porém, ele é pouco competitivo, ele não tem competitividade econômica. Então, a saída para o trigo é essa época agora de plantio, em março, para colher agora em julho. Porque economicamente ele é mais vantajoso e esse benefício que eu disse da quantidade de palha que ele deixa no solo. A produção de trigo de sequeiro aumentou nos últimos anos. Segundo especialistas, os agricultores viram na cultura um grande potencial, além de uma ótima forma de gerar renda no período antissafra. A agricultura, na verdade, ela é um sistema, né? São várias lavouras, uma intercalada, uma vem antes da outra, e essa sucessão de lavouras, elas têm uma importância muito grande no resultado que você alcança. E a gente percebe que quando você coloca o trigo no meio desse esquema aí, dessa sucessão de lavouras, ele traz muitos benefícios. Pode ser que o trigo aqui, a lavoura em si, ela não seja tão rentável, mas ela vai trazer benefícios para o produtor na lavoura seguinte, nas outras então, que vão ser muito benéficas e vão trazer no sistema todo,
vai trazer muita produtividade e um benefício para o governo do produtor. Economicamente, o trigo deixa aí em torno de uns R$ 1.500 por hectare. O milho deixa muito mais no ano que é bom de chuva. Todas as culturas são dependentes do clima. Sem água, não existe vida. Pois é, gente, agora pegue o papel, a caneta, o celular, porque a gente tem oportunidades para você se inserir no mercado do agronegócio. Tem curso, e eu já começo falando de curso à distância de gestão de indicadores técnicos de bovinocultura de leite. Esse curso, como eu falei, é à distância, online. A carga horária dele é de 20 horas. Mais informações nesse site aí que aparece na sua tela, ead.senargo.org.br. Tem mais curso à distância, viu, gente? Online e totalmente de graça, de componente solo nos sistemas de ILPF. A carga horária desse curso é de 10 horas. E o endereço aqui para você se inscrever é o mesmo do outro, viu? ead.senargo.org.br. E tem curso presencial, gente, olha só, em Campinaçu, operação e manutenção de semeadora. Acontece no dia 11 e 12 de setembro. Informações por esse telefone aí da FAEG que aparece na sua tela, viu? Vai lá e agarra uma dessas oportunidades. Agora eu quero falar com você, produtor rural. Você que acompanha o Agro Record e trabalha com o campo, sabe que precisa cuidar muito bem daquilo que cuida do seu patrimônio. Já sabe do que eu estou falando, né? As máquinas. E falando em máquinas, não poderia deixar de falar da SomaFest, que tem mais de 50 anos de experiência e conta com tudo o que você precisa para a sua lavoura. Na SomaFest, você conta com assistência técnica de mecânicos treinados em fábrica, estoque de peças e lubrificantes originais, Massey Ferguson, bactericida Diesel Guard, aditivo super concentrado Diesel Pro, solução arrefecedora MF Coolant, discos e mancais de grade Baldan e muito mais, gente. Faça uma visita em uma das unidades ou mande um WhatsApp para falar com o time SomaFest por esse WhatsApp aí, 62992513818. O time vai te atender muito bem, eles são maravilhosos. SomaFest, quem é do campo, conhece. O capim capiaçu, por render mais, é uma opção mais barata para quem quer fazer silagem. Nossa equipe foi conhecer uma fazenda que faz esse plantio. Quem mostra para a gente é ele, é o Léo Gonçalves. O Écio está contente com o investimento que ele fez. Cultivou quase 2 hectares do capim capiaçu, exclusivamente para fazer silagem, e está satisfeito com o rendimento. Na época das chuvas, o volume total do silo chega a 100 toneladas nesta pequena área. Agora que estamos no período da seca, a previsão é de 70 toneladas. Se fosse irrigado, eu conseguiria fazer 3 cortes dentro de um ano. Porém, como eu não tenho irrigação, eu consigo fazer 2. Então, aí, fazendo os 2, eu consigo fazer os 2 dentro do período de chuva. E sem um gasto a mais com o plantio. A alta produtividade dessa cultivar faz jus ao nome capiaçu, que em tupi-guarani significa capim grande, podendo chegar aos 5 metros de altura. O capiaçu se destaca por ser utilizado na silagem a um baixo custo. O capiaçu ele tem um valor abaixo, né, bem baixo do preço de custo em relação ao silo do milho. Assim, eu complemento um pouco mais a nutrição com fubá de milho, para fortalecer um pouco mais a silagem, mas o preço de custo ainda sai 50% do valor do silo do milho hoje. E como é o consumo? O gado gosta mesmo do silo de capim capiaçu? Então, minhas vacas hoje estão só no capim-açu, só no silo do capim-açu. Então tem uma patabilidade muito boa, os animais aceitam muito bem, os bezerras, novilha, tudo perfeitamente, come e fica com a barrigona cheia. O corte ideal para silagem é feito geralmente com 100 dias, após o plantio ou a rebrota. Quando passa esse tempo, o capim fica com mais massa seca. Consequentemente, o trabalho da ensiladeira fica mais delicado. Por isso, é preciso ter experiência ou buscar a orientação na hora de fazer o silo. No caso do capiaçu, a ensiladeira recomendada é a diária total. Ela tem uma abertura maior e consegue pegar as touceiras. Tem que ser um trator, inclusive, que contém o redutor, né? Que é um trator que ele trabalha mais lento. Porque o capiaçu dá mais volume, né? Então, se você entrar da mesma forma que entra no milho, você acaba quebrando o equipamento não resiste. A Emater Goiás é uma parceira da Embrapa e distribui algumas mudas para os agricultores. A Dulce é médica veterinária e acompanha essa cultivar de perto. Quais são as vantagens
cultivar o capiaçu para fazer silagem? Olha, a grande vantagem é você conseguir reduzir o custo de produção da atividade, que a atividade é uma atividade leiteira ou bovino de corte, é uma atividade que o custo de alimentação é alto. Então, quanto mais você conseguir baixar esse custo, mais lucratividade o produtor vai ter. Quais são as vantagens nutricionais do capiaçu? É, produz uma silagem de boa qualidade, é inferior ao milho, né, porque o milho ele tem mais energia, mas você consegue corrigir isso dando uma suplementação em concentrado. É, por ele ser bem mais baixo do que o milho, mesmo você usando mais concentrado, ainda fica, o preço fica mais baixo. Pessoal, essa é a terceira vez que está sendo feita o corte para o silo nessa área de 1,8 hectare. Para se ter uma ideia, está vendo só as toceiras estão aqui, mas depois vai vir uma roçadeira. O produtor vai passar uma roçadeira aqui, roçar tudo e o capim vai brotar novamente e vai dar mais um corte? Isso. Se ele fosse irrigado, daqui 90, 100 dias ele já poderia estar silando essa mesma área. Mas provavelmente, como ele não tem uma irrigação, 90 dias depois do período chuvoso ele já pode fazer um novo silo dele. Depois de triturado, o capim vai para o local onde será fermentado para se tornar silagem. E tem todo um processo a ser seguido. É importante compactar bem para tirar todo o oxigênio para que a fermentação aconteça uniformemente. Se o capiaçu é tão bom assim, então nada melhor que ensinar a plantar. Dulce, eu sou um produtor que vou fazer um plantio. Eu vou aproveitar a cana, aproveitar o meu capim, por exemplo. Aqui tem a gema. Eu posso fazer o corte a partir de qual tamanho para fazer o plantio? Se você tem pouca muda, você pode plantar individual, corta gema em gema, corta como, cada como tem uma gema. E a partir do momento que você tem uma quantidade grande de mudas, aí você pode plantar a cana diretamente. E aí você faz cortes a cada duas, três gemas. Tem uma recomendação de espaçamento? Bom, espaçamento que funciona bem, que tem funcionado bem aqui na região, o pessoal já está experiente, já silou várias vezes, é 1,5 metros. Que isso evita que o pneu do trator passe em cima da linha do capim. E por falar em vantagens, o capiaçu rende que é uma beleza. Viu, gente? Rende muito, é mais barato. Por isso, né, que os nossos produtores estão optando por ele. Sempre atentos ao mercado. Mais um intervalinho aqui do Agro Record, não vai sair daí, porque daqui a pouco vamos falar sobre os bons resultados do cultivo de algodão aqui no estado. E ainda, gente, a nossa receitinha de todo domingo dessa vez é uma lasanha feita pela cantora Bel Brandão, que vai mostrar o talento na cozinha e na música sertaneja. Escuta só! Calma, deixa eu respirar um pouco. Nós somos dois loucos. Olha a gente nessa cama de novo. Estamos de volta com o Agro Record deste domingo, agradecendo a sua audiência e lembrando que depois que o programa acaba, ele vai na íntegra para o YouTube. Já acessou lá o Agro Record no YouTube? Não, então corre. Lá você pode rever todas as reportagens, inclusive a nossa receitinha, aprender o passo a passo, os custos também, as oportunidades. Compartilha com seus amigos, com a sua família e deixa seu recadinho que a gente adora ler, viu? O endereço está aí na sua tela. Goiás é um dos maiores produtores de algodão do país e registrou aumento da área plantada nessa safra. E a produção do estado é até exportada para o Oriente Médio. Ana Paula Azevedo. Do alto, lavoura branquinha. As plumas chamam a atenção, beleza que aquece a economia. Goiás é um dos maiores produtores de algodão do país. Em todo o estado, a colheita está assim, ó, acelerada. As cidades que mais produzem a pluma são Cristalina, Chapadão do Céu e do Sul, Britânia, Lusiânia, Montevidil, Santa Helena de Goiás, Acreúna, Jataí e Perolândia. Para a gente ter uma ideia da importância da cultura, o que é produzido em Goiás, é exportado até para o Oriente Médio.
Nessa safra, a área plantada em todo o estado foi de mais de 28 mil hectares. Em relação à safra passada, o crescimento foi de 5,3%. O crescimento se deve à safrinha, que teve um aumento de área plantada de mais de 28%. A previsão é que sejam colhidas 249 mil toneladas de algodão nesse ciclo. Isso de acordo com dados do Fundo de Incentivo à Cultura do Algodão. O estado de Goiás tem se destacado cada vez mais com relação à cadeia produtiva do algodão. Os produtores e o setor produtivo cada vez mais têm investido em novas tecnologias com materiais genéticos mais adaptados, mais produtivos nas condições edafoclimáticas do estado de Goiás. O grande diferencial também do algodão produzido no estado de Goiás tem sido as características das fibras que são aqui produzidas, que cada vez mais têm alcançado o atendimento das exigências dos mercados mais estruturados, principalmente o mercado externo. Diante de todos esses fatores, a cadeia produtiva do algodão em Goiás tem cada vez mais se desenvolvido de forma que o estado tem se consolidado como um dos maiores produtores de algodão do Brasil. O clima favoreceu o cultivo e no Brasil, a expectativa é de colher mais de 3 milhões de toneladas da pluma safra 2022-2023. A cultura ainda é mais cara que o milho, mas continua sendo rentável. Até o caroço é aproveitado para a ração. O algodão ele é uma cultura um pouco mais exigente em trato cultural, né? Então precisa ser observado aí um manejo para reguladores no desenvolvimento do algodão, controlando o crescimento. Pragas, a gente também tem pragas específicas, como é o bicudo, né? Hoje a gente tem problemas com ácaros, ramulária. Então a gente precisa estar bem atento e o produtor precisa acompanhar bastante no monitoramento e desenvolver um manejo adequado para a gente conseguir atingir essa produtividade boa por área e a qualidade de fibra que ele almeja. A cada ano a safra aumenta, bons números graças a pesquisadores. O Instituto Goiano de Agricultura, que fica em Montevidéu, no sudoeste do estado, tem essa área experimental. Daqui são cultivadas variedades que se adaptaram bem ao nosso solo. Através de pesquisas com novas cultivares, eles conseguem ajudar os produtores rurais. Essa área onde a gente está aqui agora, ao fundo que você está vendo esse algodão, é uma área que a gente fez o teste de cultivares, né? Então a gente pega os genótipos que tem disponível no Brasil, que as empresas detentoras nos trazem e testamos para desenvolver e ver qual é a produtividade, qual a qualidade de fibra que ela pode alcançar. Então tem patamares muito bons esse ano, né? Essa safra de 22, 23, a gente tem uma expectativa de 10 arroba pelo menos a mais do que na safra passada. Goiás é destaque na produção de algodão, gente. Agora a gente não pode deixar de falar, claro, né? Além de aquecer a economia, de ser uma mega produção, essa lavoura de algodão é realmente um espetáculo à parte, é maravilhosa, é de encher os olhos de qualquer pessoa, né? Esse maquinário todo trabalhando aí. É o agro, gente. Vamos lá falar das cotações do mercado agropecuário agora? Vamos à tela então, porque a gente começa com a cotação do milho aqui. Vamos dar uma olhada então no preço médio semanal da saca de 60 quilos. Então, a saca está sendo negociada em Acreúna, R$ 38,25. Em Doverlândia, R$ 39,50. Variação da semana do milho, olha só, gente, queda negativa, 5,1%. Vamos dar uma olhadinha agora na soja. A saca de 60 quilos está sendo negociada em Anápolis a R$ 124,03. Em Mineiro, R$ 122,00. Variação da semana da soja também negativa, 1,3%. Vamos para a cotação do boi gordo. Preço médio da arroba à vista está sendo negociada em Goiânia a R$ 215,83. Mozarlândia a R$ 212,50. Variação também do boi negativa. Foi a menor queda foi do boi, né? 0,1%. E a gente fica de olho no mercado agropecuário que você confere aqui no Agro Record. Agora vamos dar uma olhadinha no que vai ter no programa do Faro hoje. Hoje, 15h30. O delivery do Faro chega com tudo. Ticiane Pinheiro e Gui Santana aprontam todas com essa galera que faz sucesso nas redes sociais. E tem desafio valendo prêmios.
Eu vou comandar tudo que esses dois vão fazer. Hora do Faro. Que a gente vai aprender uma receita, dessa vez é lasanha. Quem vai ensinar pra gente é a cantora Bel Brandão, que mostra o duplo talento na cozinha e na música. Ah, e agora como eu fico nessa casa, com um sorriso ou choro no rosto? Você vem aqui, me acostuma errado e cola meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender a falar não um pouco pra esse erro gostoso. Oi, gente, mais um domingão de música e também receita aqui no Agro Record. Não é por nada não, mas esse é o quadro preferido, o quadro que eu mais amo no agro. Desta vez aqui com ela, que canta muito, já tava dando uma palhinha aqui pra gente, inclusive a Bel Brandão. Prazer, viu, Bel, tá aqui com prazer, você. Prazer, é tudo meu. Agradeço demais o convite e fiquem super à vontade aqui em casa pra gente cantar muito e eu vou mostrar meus dotes culinários hoje também. Aí que eu quero ver também, viu? Porque cantar eu já vi que você canta bem. Obrigada. Agora, Bel, apresenta aqui pra gente os meninos também, aqui na sanfona, violão. Oh. Aqui na sanfona temos o Wellington Silva, mais conhecido como Mineirinho. Mineiro arrastado mesmo. Sou mineirinha também, viu, Wellington? Mineirinho de João Pinheiro. E esse aqui é o Eduardo, que na verdade é nosso baterista, né? Mas hoje tá fazendo violão aqui com a gente. Toca de tudo, Eduardo. Ele é multi-instrumentista, né? Bacana demais. É coisa. Essa casa aqui é linda, né, Bel? Casa da sua mãe que você tava contando. Essa é a casa da minha mãe. Gente, acolhedora, com muita planta também, já pra gente começar aí esse quadro do Agro Record, também já no clima aqui do agro. Agora, Bel, eu queria perguntar pra você um pouquinho sobre a sua carreira. Sim. Você tava me contando que você começou nova na música. Sim. Conta pra gente como que foi o início. Assim, eu sempre gostei muito de cantar, né? Não tenho influências na família, na minha família realmente não tem ninguém assim que cantava, que toca algum instrumento. Só que quando a gente era pequeno, minha mãe sempre gostou muito de alugar karaokê nas festas. E eu ficava, né, todo o tempo ali no karaokê. Quando o pessoal ia embora, eu continuava. Então, eu sempre gostei de cantar. E com 12 anos, eu quis entrar no coral da igreja, que foi onde eu comecei mesmo. Foi na igreja. E daí eu fui sendo convidada para cantar em retiros, até chegar nos casamentos, né? A gente começou a fazer muito casamento até uns 19 anos por aí. E depois eu senti essa vontade de trabalhar realmente com a música, de levar isso como minha profissão, que é o que eu amo, né? Que eu faço hoje com muito carinho. E estamos aí no profissional, né? No sertanejo há 4 anos. Como que foi essa virada de chave assim, agora eu quero ir pro sertanejo? Você sempre gostou de sertanejo? Sempre gostei, gostava de outros estilos também, sempre gostei de sertanejo, mas aflorou mais durante a faculdade que eu fiz, né, que foi a faculdade de medicina veterinária, onde a gente ia muito, né, pra fazenda, pra roça, o pessoal lá também gostava muito de sertanejo, e eu fui gostando mais, e um belo dia, assim, eu comecei com uma dupla, né? Não comecei sozinha. Eu encontrei uma pessoa que a gente meio que se identificou e começamos a cair no mundão. E aí, carreira solo? Tem quanto tempo de carreira solo? Porque você começou então com a dupla. E sozinha aí, como Bel Brandão? Como Bel Brandão, são 3 anos. É praticamente. Foi 1 ano de dupla. Aí a gente encerrou e eu comecei a carreira solo. Assim que começou a pandemia, então meu primeiro show sozinha foi uma live, né? Gente! Então, comecei aí nesse mundo. Agora eu quero saber um pouquinho da família, porque muitos cantores começam porque tem o apoio da família. Sim. Ou porque tem alguém da família que já é da música, né? Seja como cantor ou, enfim, no instrumento também. E aí a família vai lá, vai incentivando, a pessoa vai vendo e vai vendo que tem jeito para aquilo mesmo, né? Não foi o seu caso, você se formou em veterinária. Como que foi o apoio da família? A família te deu apoio no início, assim, não gostou muito? A minha mãe não gostou tanto assim não, né? Porque foi um investimento, né? A veterinária, e era um sonho meu também. E eu acabei optando por outro lado. Penso, às vezes, em conciliar um dia, mas por enquanto, e agora, principalmente agora que a gente está com muitos trabalhos, graças a Deus, é difícil de conciliar.
Então, assim, ela apoia, ela gosta da cantoria, meu pai também gosta bastante, mas ela fica um pouco assim, né? Queria que eu tivesse ido pro outro lado. Agora, gente, vocês vão entender o porquê que a Bel tinha que ter escolhido mesmo, era a música. Solta o vozeirão aí pra gente, Bora. Bel, qual música que você escolhe, meninos, aqui? Vamos cantar a estourada do momento, que é Erro Gostoso, da Simone. Com vocês. Segura. Calma, deixa eu respirar um pouco. Nós somos dois loucos, olha a gente nessa cama de novo. O que você sente quando você mente na minha cara? Deu uma hora de cama suada e eu percebo a cada visita. Você não gosta de mim, você gosta da conquista. Gente, que vozeirão! Obrigada, que amor. Voz linda, maravilhosa. Bel, conta pra mim quanto tempo que você ensaia, se esse ensaio é diário ou não, é só dom mesmo, nasceu com esse dom e ensaia tanto. Não. A gente tem que ensaiar, a gente tem que, né, se dedicar, porque, assim, até a minha voz, desde que eu comecei, mudou muito. Hoje eu vejo um vídeo antigo, eu falo, meu Deus, como é ruim. E a gente, né, tem que se dedicar, tem que estudar, tem que aquecer, tem que evitar alguns alimentos, algumas coisas, tudo pra ter uma qualidade vocal melhor, né? Tem que estudar, tem que aprender música. Né? E você ensaia todos os dias? Não vou mentir, né? Não vou falar fake news aqui, não. Mas eu assim, toda semana, vamos dizer assim, a gente tá aprendendo. Lançam muitas músicas também, né? Toda semana, então a gente tem sempre que tá pegando música. Então, aquecimento, todas as vezes antes do show, a gente faz. E Bel, tem alguma artista que já tá lá no topo e que você se inspira? Quem hoje é a sua maior inspiração no meio da música? Ah, com certeza Marília Mendonça, né? Não tem como não dizer que é ela, porque ela quebrou, assim, todas as barreiras, né? No sertanejo, no feminino. Abriu mesmo as portas, né? Porque realmente era um mundo mais masculino. E ela quebrou essas barreiras e é uma inspiração, tanto com potência vocal como compositora. Ela é incrível. Então, não tem como dizer que é outra. Infelizmente, não tá mais aí, né? Mas deixou um legado enorme aí pra gente. Exatamente. As músicas continuam sendo muito escutadas. Inclusive, será que tem alguma de Marília, então, pra você mandar pra gente? Vamos de Marília, então. Chato, né? A injeção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano, agora vai me deixar só. E o segundo passo é não me atender. E o terceiro é se arrepender. Se o que dói em mim doesse em você. E deixa mesmo de ser importante. E vai deixando a gente pra outra hora. E vai tentar abrir a porta desse amor. Quando eu tiver jogado a chave. Agora eu quero saber aqui, quem tá com fome? Os meninos estão com fome? Pode falar a verdade, gente. Então, por favor. Eu sei que não tomou nem café hoje. Pessoal, nem comeu pra comer aqui a lasanha da Bel, feita com carinho. Vamos Vai já. Fazer, na verdade, com carinho pra gente. Vamos lá então, Bel? Vamos. Então chegou a hora, gente, chegou a hora. E aí, Bel, ensina pra gente aqui. E agora? Lá. Vamos fazer primeiro a carne, né? Então, a gente bota o azeite aqui pra dar uma fritadinha nela. E o primeiro ingrediente vai ser a cebola, né? Pra dar aquela douradinha. Ah, se o cantor fosse desafinado, se o estocador não tivesse ensaiado, mas o celular da mãe tem talento e me
encorajou pra esse evento. Aí eu fui lá no portão, bati palma, mas a desgramada saiu acompanhada. Você nem acredita, foi cena de novela. A banda parou e eu sofri a capela. Aê, chega a hora. Ai, Bel, que delícia, que cheiro gostoso. É você, né? Servindo. Nada, a visita primeiro. Não sou eu, gente, me desculpem. Olha, olha. Não acho alguém o nível. Só acho amor incompatível. Oi, Valde. Os meninos aqui da equipe da Bel não aguentaram nem esperar o momento do suspense. Já estão todos aqui comendo. Tá aprovada? Aprovadíssimo. Não é só porque ela é a chefe, não, né? Não. Então tá bom. Agora é que tá bom. Vamos ver, Bel. Chegou a hora da verdade. Rapaz. Tá boa ou não tá? Palmas na edição. Nota 1000, viu, Bel? Obrigada. Pra esquecer a emoção que eu senti com você, de tudo que não pode ser, eu te amo. Que delícia, gente. Deu água na boca aqui. Nossa, e lasanha combina com domingo, né? Domingo com os amigos, com a família. Que delícia, já faz aí na sua casa. Obrigada, viu, a toda a equipe envolvida. Gente, o nosso Agro Record de hoje vai ficando por aqui. Muito obrigada pela sua companhia nesse domingo. Aproveita bastante o dia e uma semana abençoada para você. E a gente volta a se encontrar no próximo, viu? Tchau!